Aí a gente passou lá na mercearia, né? Já fiz café, compramos o pão de sal, um presunto, um queijo. Não pode faltar um queijo, né? E a gente comprou um pão sovado também, Bom, porque. meninas, então, como eu falei com vocês, eu já chego e já começo a trabalhar, né? Agora, vou colocar os colchão lá no sol para dar uma esquentada, para quando chegar à noite, a roupa, o colchão, eu coloco tudo no sol, roupa de cama, roupa que tá no guarda-roupa ali, eu coloco no sol também. Para tirar, né? Pode ser cheiro de mofo, alguma coisa. Aí quando a gente vai deitar de novo, não sei, vocês vão acreditar, mas quando a gente deita, a coberta costuma estar quentinha, né? Então me acompanha aí, eu vou mostrar para vocês. Vou colocar ali a roupa lá fora e depois vou também acender o fogão a lenha lá para mim pôr o feijão no fogo, né, para economizar o gás. E vou mostrando para vocês o nosso dia aqui hoje, tá bom? Aqui, meninas, ó. Agora eu vou pegar esse plástico aqui, vou forrar o chão lá para me colocar os colchão para secar e arrumar a bagunça aqui. Guardar os sapatos, varrer uma cama, lavar as toalhas, né? Que a toalha fica aqui, eu gosto de chegar e lavar as toalhas. Aqui esse guarda-roupa aqui é um guarda-roupinha aqui improvisado, né? Aonde a gente guarda aqui as roupas de cama e algumas roupas que eu já deixo aqui. Aí, como eu falei, essas roupas, tudo aqui, todas as vezes que eu venho, eu tiro e ponho no sol, para pegar um sol. Ali eu guardo shampoo, esses negócios. Então, vem comigo nesse dia aqui no sítio. Aqui, eu já coloquei os colchão lá, né? No sol agora. A gente tá aqui tomando uma vitamina D. Aqui, ó. Eu e a Rafinha. Ó, tomando uma vitamina D. Tá, não, o sol tá quente. Vou mostrar pra vocês o solzinho. Tá um pouquinho de ventania também hoje. Olha aqui pra vocês verem como que tá o sol, ó. O sol tá quente, ó. Olha lá pra vocês verem. Olha lá o solzinho. Pegando uma vitamininha aqui.
eu vou fazer o feijão aqui no fogão a lenha. Agora eu vou limpar ele. Assim que eu faço, ó, porque o feijão ele tava um pouquinho de molho, nem precisa que esse feijão, opa, caiu. Feijão é bem macio. Aí para cozinhar eu coloco um pouquinho de colorau, não coloco muito não, porque para não ficar tão vermelho, mas também para não ficar branco, tá? Eu acho que eu vou até pôr mais um pouquinho, ó. Aqui, ó. Eu vou fazer o arroz agora, né, nessa panelinha. Essa panelinha, tô achando que até é muito arroz, mas eu vou fazer nela mesmo. Vou virar o restinho do arroz, tá? Como eu sempre falo, só coloco o chuveiro após ser torrado, tá? Aí eu vou falar pra vocês. Aqui vai ser o arroz, daqui a pouco eu vou fritar aqueles bifes, né, que eu temperei, a salada eu já lavei, só picar, e tá pronto o nosso almoço aqui no sítio de hoje. Aqui, meninas, como eu não tenho o triturador aqui, aí eu triturei uns 3 dentes de alho, triturei assim, piquei, né, não muito picadinho, que no caso, aqui em casa, eles não ligam muito do alho ficar uns pedacinhos, não, até gostam. E meia cebola para me colocar lá no bife, tá? Vou mostrar para vocês. Aí, meninas, como que eu faço meu bife acebolado? Ó, já fritei todo o bife, tirei, agora eu ponho a cebola. Aí naquela gordura, com um gostinho de cebola, vai passar de carne, vai passar pra cebola. Aí eu deixo ela dar uma fritadinha aí, depois eu ponho o bife. Ah, vou mandar, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Olha, ó, virei o bife e deixo aqui mais um pouco. Aí, ó. Ajudando a cebola por cima, mexendo. Deixo mais um pouquinho aí, tá pegando o... Tanto uma pegar o gostinho da... Tanto a cebola pegar o gostinho da carne, como a carne também pegar um gostinho da cebola. Aqui, ó, pro feijão, coloquei o tempero sazon pro feijão.
O alho que eu tinha picado. O bife tá ali, tá vendo? Fritando. E agora eu só ponho o feijão aqui, né? E vou acrescentando mais tempero, se precisar. Aí, se precisar, eu coloco mais tempero. E o feijão não tá aquele feijão branco, né? Mas também não tá vermelhão demais. E é isso.